Fala, galera! Estamos aí, né, dando início na quinta-feira, na nossa semana e no mês de junho, né, gente? Agora são aí 11h44. Vocês podem ver, já rodei 6 km, né? Tô com essa corridinha aqui, indo lá para que vai lá pra rodoviária. Fiz mais uma corrida pela 99 aqui, uma corridinha curta de R$ 6 ali pela 99 e daí peguei essa corridinha aqui. Então, estamos iniciando, né? Como vocês podem ver aqui na Uber, tá zerado. Ainda tô com o aplicativo ligado, tá, gente? A gente tá um pouquinho longe ali pra buscar ainda 99, ainda falta 1,5 km pra pegar ele lá. Então eu deixo a Uber ligada, se acaso chamar algo melhor, eu vou no que chamar melhor. É assim que eu trabalho, tá, gente? Na hora que chegar mais perto ali, eu desligo as opções da Uber e vou com a 99 só. Mas estamos aí começando o nosso dia. Para quem não me conhece ainda, eu sou o Rodrigo, motorista de aplicativo na cidade de Curitiba desde 2018. Venho aqui trazendo conteúdos para tentar ajudar vocês a aumentar os seus ganhos, melhorar o seu dia a dia de trabalho e mostrando a rotina de motorista de aplicativo aqui na cidade de Curitiba. Beleza? Vamos lá buscar esse cliente. Até o momento aí, né? 51,99 em duas corridas, meio-dia e 37. E na Uber, né? Zerado. Acabei de ligar as opções aqui, né? Que eu deixo desativado. Tô aqui na rodoviária, né? Daqui a pouquinho já vou sair daqui, né? Essa área da frente aqui, tá, gente? Da rodoviária aqui, onde fica a área da frente. Não é permitido você ficar parado aqui, tá? Então, muito cuidado quando tiver fiscalização aqui. Se você tiver parado aqui sem embarcar ou desembarcar passageiro, tem uma grande chance de você levar uma multa. Então, se você quer ficar esperando uma corrida na rodoviária, vai para a parte de trás da rodoviária, na hora, na parte de estacionamento estadual, porque aqui na frente é o interestadual. Estacionamento estadual e do. Ó, vou fazer essa corridinha aqui, ó. Ali pro Bacaxiri. Ali você vai aqui ou aqui no estacionamento de trás, né? Lá tem vagas de 15 minutos com o pisca-alerta ligado. Lá você consegue ficar esperando. Aqui na frente não é permitido. Beleza? Vamos ver se esse passageiro já tá por aqui pra gente ir lá pro Bacaxiri. Terminei aquela corridinha lá de R$ 13 na Uber e já chamou outra aqui, né? Indo ali próximo da região do centro, né? Alto da 15. Vamos lá buscar esse passageiro. Aquela primeira corrida que vocês viram ali era R$ 2,01 a quilômetro, tava pagando. E essa aqui, R$ 1,76. Você não pode ficar só nas corridas longas, só nas corridas curtas e só nas médias. Você tem que fazer longas, médias, curtas e também variar o valor do KM. Se você quiser ficar só R$ 2 KM, você não vai conseguir trabalhar. 2 horinhas de trabalho, né? 13h46. Peguei essa última corridinha aqui, ó, 5,3, 2,26 o quilômetro. E até o momento aí, R$ 37 na Uber em 3 corridas e na 99 estamos aí com 51,38. Então, totalizando aí R$ 89 em 2 horas. Tá uma média boa, R$ 6. Então, vamos aguardar uma próxima aí. Vamos ver o que que vai chamar para nós agora aqui. Tô aqui na Avenida Iguaçu, aqui no Água Verde, né? Bem próximo à região central. Se não chamar nada aqui, esperar aqui uns 10 minutinhos aí, se não chamar nada, eu vou me deslocando, indo mais região central ali, esperando que chame alguma corridinha boa. Queria mostrar pra vocês, ó. Eu fiz uma corridinha de R$ 8, né? Vindo aqui pro centro, R$ 46, né? Mas o que eu queria mostrar pra vocês, ó, gente, aqui, ó. Eu tô na esquina da Vicente Machado com a Visconde de Nácar, próximo à Praça Osório. Esse é um dos pontos aonde eu gosto de parar. Aqui você consegue pegar uma visão bem central, bem do centro aqui, quando eu tô aqui na região central. Quando eu tô pra esse lado do centro aqui, eu paro aqui. E quando eu tô pro outro lado, que é lá pro lado do Alto da 15, geralmente eu paro ali na Mariano Torres, esquina com a Marechal Deodoro. Paro na Marechal, né, que é bem na esquina ali, tem um 15 minutos também. Então, geralmente eu paro por aqui, aguardo agora chamar alguma corridinha, né? Às vezes demora um pouquinho, às vezes não, às vezes chama rápido. Se acaso passar os 15 minutos aqui, que é o tempo máximo que eu gosto de ficar parado, assim, esperando a corrida, é no máximo 10 a 15 minutos. Se não chamar, eu dou uma volta, bato uma latinha ali de 1, 2 km, às vezes. Quando eu tô aqui pelo centro, dou uma rodeada no centro aqui e tento pegar alguma outra corrida. Mas daí eu aproveito e paro por aqui. Aqui geralmente sempre chama alguma corridinha. Como eu falei lá, eu tava ali parado. E aí, gente?
lá pro aeroporto. São 2h30 da tarde, 41 minutos. Acho que eu vou ir nessa aqui. Essa aqui, gente, ó, como vocês podem ver que eu tava mostrando pra vocês, ó, ela chamou ali, ó, aonde eu tava parado no centro ali. Por isso eu falo pra vocês, posicionamento faz diferença sim, tá, gente? Se tá bem posicionado, faz muita diferença. Então, até o momento aí, temos 60 na Uber, na 99, agora não vai dar pra ver porque eu aceitei aquela corrida ali, né? Que tá aqui no shopping, né? Eu tô aqui no shopping Barigui. Vai lá pro aeroporto, mas tem 51 ali no 99 até agora, 111, e vamos lá fazer essa corridinha pro aeroporto, né? Não gosto de ir pro aeroporto com a 99, porque geralmente a demanda ali, a 99 não tem a preferência, né? E a Uber tem esses 5 minutos de preferência, a chance maior de dobrar. Mas esse horário aqui agora já é um horário que começa a cair um pouco mais a demanda. Então vamos fazer essa corridinha ali, 1,35 km, para vocês verem que eu também aceito corridas com valores bem mais abaixo. E vamos lá, né, gente? Vamos lá, e de lá depois a gente tenta pegar uma outra corrida voltando aí para região do centro aí. 3h37 aí, chegamos aí a quase 4 horas de trabalho, né? 3 horas e meia, quase 4 horas. 83 na 99 e na Uber R$ 60,53. Então aí 143 por enquanto. Tô aqui nessa vila que tem do lado do aeroporto aqui. E agora eu vou aguardar um pouquinho, ver se chama alguma corrida aqui, né? Tentar voltar sentido Curitiba. Se não chamar nada aqui, eu vou sentido centro de São José dos Pinhais ali. E tento ver se eu pego uma corrida por ali, próximo do shopping, São José, alguma coisa ali, tentar pegar uma corrida voltando aí pra região de Curitiba. 16h19, 4h20 da tarde, e eu consegui sair de São José com essa corridinha aqui, ó, de R$ 14, né? Então até o momento R$ 74,89 na Uber e na 99 os R$ 83,21. Estamos chegando aí a 157, R$ 158. São 4h20 da tarde, né? Agora eu tô aqui no Cajuru. Tentar chegar mais próximo do centro ali, né? No horário de uma demanda mais alta, né? Que é a partir das 5, 5h30 da tarde ali. Pra ver se conseguimos fazer um valor aí um pouco mais alto aí nessas horas aí das 5 até as 7, 8 horas da noite. E é assim, tá, gente? Aí você vai pra uma região, essa escolha que eu fiz de ir pro aeroporto lá. No meu ponto de vista, não foi uma escolha boa, porque eu cheguei no aeroporto lá, fui, além de tudo, fui com a 99. 99 não tem aquele os 5 minutos de preferência, então acabei não conseguindo pegar um retorno de lá. Aí demorou para conseguir chamar a corrida para sair de São José dos Pinhais pro lado aqui de Curitiba. Como eu falo para vocês sempre, muito cuidado nas escolhas e muito cuidado nos horários que você faz as escolhas. Eu fui num horário não muito bom de corrida para lá e por isso aí demorei um pouco para conseguir retornar. Apesar de não estar um dia ruim, né? Tá um dia bom até. Hoje é dia primeiro ainda, então não saiu pagamento, nada, ainda vem esse puxa do final do mês. Agora, a partir da semana que vem aí, era pra ser uma semana muito boa, mas tem um feriadão no meio que pode interferir também. Mas vamos ver o que que vai dar no nosso dia aí. São 5h15 e eu estou na região central de Curitiba. Como sempre digo pra vocês, tá aqui, ó. Chamou bastante corridas, tá, gente? De 30, R$ 35 aí, até pagando R$ 2 o quilômetro. Mas tudo com tempo aí de 40, 50 minutos. Até chamou pra São José dos Pinhais ali com 33 minutos, R$ 29. Mas eu não quis fazer. Esperei e peguei essa corridinha aqui agora, ó, ali no Hospital de Clínicas. E ela vai me levar até ali o Batel. Dá 15 minutos, R$ 17, pagando 3,50 o quilômetro. Então vamos lá fazer essa corridinha aqui agora. Daqui a pouco a gente volta aí. Tentar mostrar pra vocês em horário de pico como é que eu escolho as corridas. 7h35, né? Como vocês podem ver, chamando essas corridinhas aqui da Uber, né? E eu ainda continuo na região central. Não acertei as escolhas, tá, gente? Acabei fazendo aí algumas escolhas equivocadas. Não fiz as melhores escolhas no horário de demanda mais alta ali, que era agora até umas 7h30. Então, e com certeza aí vou pagar o preço aí por não ter feito as escolhas, né? Até o momento aí, 157 na Uber. E chamando corrida, mas são as corridinhas meio ruinzinhas aí. E na 99, estamos aí com R$ 98. E agora fica só chamando corrida curta, né, gente? Eu não queria ficar aqui, né? E a 99 a 1,17. Aí, ó, corrida curta da Uber de novo, ó.
E eu queria uma corrida um pouco mais longa, né, gente? Então, agora tá bem difícil. Fiz até o momento aí 255. Geralmente em torno de 7 horas, 7 e meia, eu já gosto de estar batendo os R$ 300 aí pelo menos. Então hoje provavelmente vai ser um dia com valor aí um pouco abaixo do que geralmente eu costumo fazer. 8h47, né? E agora que eu fui bater os 208, né? Peguei uma corrida de R$ 51. E agora estamos aí com 98 na 99 e 208 na Uber. Só que peguei essa corrida aqui pra Fazenda Rio Grande, né, gente? Não tava chamando nada de corrida longa, né? Chamou essa corrida Fazenda Rio Grande. Aí eu me obriguei a pegar. Como eu não tinha feito escolhas melhores no horário de pico, né? Tem que tentar fazer as corridas longas pra conseguir tentar bater minha meta, né? E acabei vindo aqui pra Fazenda Rio Grande na esperança de conseguir um retorno daqui pra lá agora de novamente, né? Mas tá meio difícil, né? Dei uma rodada, né? Achei um posto de gasolina, como eu sempre falo. Procure um local seguro pra parar. Pelo menos o máximo de segurança que você puder achar para parar e esperar. Aqui não é uma região onde eu conheça muito bem e rode sempre. Então eu sempre procuro um posto de gasolina, um mercado, alguma coisa assim. Vou esperar um pouco, né? Coloquei a marmitinha ali para esquentar. E vou esperar aqui, né? Para ver se chama alguma corrida voltando sentido Curitiba. Tem chamado aí algumas corridinhas de R$ 5 ali, mas não vou ficar fazendo, não vou ficar rodando por aqui, né? E vou tentar voltar lá pro lado de Curitiba. 9h44, consegui pegar uma corridinha lá de R$ 40 vindo aqui pro centro de Curitiba, próximo, né? Aqui na Itupava. E até o momento aí 248 na Uber e na 99 R$ 98. Então até o momento aí, né, 200, 346. E agora eu vou jantar. Vamos jantar, que já tá quentinha, né? Então vamos comer e vamos ver se aparece alguma corrida, né? Se aparecer alguma coisa muito boa, eu vou e faço a corrida e janto depois. 11h29 e até o momento aí nós já fizemos agora 290 com a Uber e 133 com a 99. Então aí até o momento aí 423. Quase 424. E já são quase meia-noite, né, gente? Quase batendo 12 horas aí. Não tá ruim, mas como eu falei, né? Aquelas escolhas não tão corretas que eu fiz acabaram aí dando uma atrapalhadinha um pouquinho no dia, mas estamos perto da meta, né? Não sei se eu vou conseguir bater os 500 hoje. Vou trabalhar aí mais uma hora e meia no máximo, acredito. Daí já vou parar. Então, mas vamos ver o que nós conseguimos fazer até o final da noite, né? Tô aqui na roda ferroviária, né? Na rodoviária, né, de Curitiba. Então, vamos esperar ver se chama alguma coisinha aí, né, pra fazer. Chegamos em casa, né? 1h40 e 1h41. Hoje eu rodei 336 km. Mas eu acabei batendo muita lata voltando embora agora, tá, gente? Eu peguei essa última corrida aqui, ó. Era 11h47 quando eu peguei ela, né? Ela levou 35 minutos. Então, somando, eu terminei a corrida, era meia-noite, quase meia-noite e meia, e era pro lado do lado de Colombo. E acabou que eu coloquei o destino pra casa e não chamou nada de corrida, e eu não quis esperar, ficar esperando, né, gente? Então vim vindo devagarzinho ali, cheguei, passei no centro, não chamou corrida aqui para Campo Largo e eu não quis ficar esperando lá no centro e acabei vindo embora. Então eu bati uns 45 km aí, batendo lata vazio, para poder vir embora, né? Então, até por isso também, consequentemente, não consegui bater a meta também por causa disso, né? Se tivesse chamado uma corrida a mais, que eu teria conseguido bater a meta. Mas vamos lá. 337 na Uber em 18 corridas. E na 99 em 5 corridinhas ali, dá pra vocês verem, 133. Então fechamos hoje o dia em 470. Não foi um dia ruim. Já tava com uma demanda um pouco melhor, mesmo ainda não sendo a semana de pagamento, mas já tava uma demanda até que boa, né? Não era a melhor demanda do ano, mas tava numa demanda já de começo de mês.
Então, acredito que essa semana, esse final de semana, tendência de ser um final de semana bom. Semana que vem era para ser uma semana ótima por causa do pagamento. Não sei como vai ser por causa do feriadão, né? Mas vamos ver, né, gente? Só agradecer a Deus aí pelo dia, né? Porque graças a Deus não consegui bater a meta, mas consegui fazer um valor legal. Acabei rodando bastante quilometragem. Vamos até fazer uma conta aqui com vocês, né? O carro tá marcando ali 16,5, né? Mas vamos colocar aqui 336 dividido por marcar que fez 15,5 dá 21 km vezes 5,59, R$ 121. Então dá pra dizer que gastou R$ 121. Por isso eu sempre falo pra vocês, quando me perguntam nos vídeos, qual que é a média que eu gasto aí diária de combustível, né? Ela gira sempre em torno de 110 a 130. Quando eu rodo essa quilometragem acima de 300, 320, 340, 350 km no dia, ela vai girar em torno aí de uns 130, às vezes chega até R$ 140. Mas é mais ou menos essa base. Entre 110 e R$ 130 é o que eu gasto por dia para fazer o valor que eu faço aí de R$ 500. Então hoje é menos 120 de gasolina, né? 370, 470. Ainda sobrou aí ainda R$ 350, né, gente? Então tá bom. Claro, tem o valor do aluguel do carro, tem todos esses valores, mas isso aí eu já mostrei para vocês em outros vídeos como é que eu faço a conta ali dos gastos, como é que eu calculo meus gastos no final, no fechamento do mês, né? Beleza, gente? Esse foi o vídeo da quinta. Gostou do vídeo? Deixa aquele like. Esse like vai ajudar que o YouTube mostre esse conteúdo para cada vez mais pessoas. Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita e se inscreve no canal. Ativa as notificações para não perder nenhum conteúdo novo que eu venha postar. Fiquem com Deus, boas corridas e até o próximo vídeo.